Meu Deus, mas é calor. Tu é doido, moço. Tá mais ou menos 150 graus. Bora lá inventar moda agora, né? Fazer um troço mirabolante aqui. Descarga pra ver se tá certo. Pra botar ela pro lado do carão, né? Tem uma ponteira maior aqui. Agora tem que ir ali soldar. Ai, ai, ai. Nossa, tem que descarregar de tarde ainda. E tem um monte de coisa pra fazer. Não vai dar tempo de fazer metade das coisas que tem pra fazer no caminhão. Que droga. Mas vamos tentar. Agora onde é que é? Aqui, eu acho. Reforma de carretas, beleza. Vamos meter uma sorda mirabolante aqui. Acho eu que aqui. É o que dá. Vamos ver se tomar. Vou desligar essa música. Tigrada lá. Au! Ah, café! Tem café aí! Tem café! Tem pastel? Tem pastel, tem? Os caras deixaram batendo. Não tava assim, isso já. Ou tava? Nem me lembro. Aí, ó, baixei o banquinho. Como ficou bonzinho agora, hein? Baixei o banquinho, baixei o volante. Botei o PX. Agora temos online. Chama nós em 13. E tô aqui trocando a bomba d'água. Que foi pro pau. Chama. Ah, buraco negro. Sumiu. Eu vi que ontem não tava normal. Primeira vez que eu parei lá no marginal lá. Ele pediu água. Já tava vazando a bomba e eu não vi. Eu parei onde é que foi que eu parei. Parei no. Parei lá no Curitiba, lá no posto lá. Aí completei a água. Aí vim vindo. Daí no Camboriú. No Camboriú eu completei água de novo. Daí eu cheguei no cima de manhã. Tá seco. Né? Não tem o que fazer. Botar zero e já era. Tipo, é doido. Que é, ó? A mesa dos inocentes aí? Hã? Meu Deus do céu. Assim não vai pra frente, né? Tá louco. Tô indo. Eu tinha parado em cima pra encerar a gabine. Eu vi que uma poça d'água no chão. Só que eu achei que era mangueira furada. Do radiador, não era. Daí eu fui lá pro Ziz, lá pra, no chunk, pra baixar o banco e botar PX, coisa nada. Daí o cara foi lá ver pra ver se era mangueira pra trocar. Daí ele viu, era bomba d'água. Aí deu boa. Já vai trocar aqui, botar zero. Eu vou descarregar hoje e carregar amanhã e se botar de novo. E tudo certo. Fica show de bola, né? Chama. Carregando o carro pra se botar pra Campinas mais tarde. Daqui a pouco. Ó, oh, beleza aí, cara. Foi, ó. Quero viajar, jovem. Eu quero viajar.
Eu queria ir lá buscar, mas ela também prestou essa vez. Obrigado. Ele vai precisar de mim, ele vai ver. Pode. Lá no Marquinhos. Falei que botar a gasolina, ele falou que é muito longe. Quase. Agora tu quer refri? Esquentou? É. Não quer. Quero ver se não quer. É, ó. Tarouco. Se fosse você, eu não comemorava. Ó, corre pra ele. Esse aí é vadio, ó. Caatinga vadio. Meu Deus do céu. Eu não vou pegar o refri. Não tem copo? Vou lá desligar as marinhas, senão depois não pega. Será que tá no bril? Aí, hein? Você tá doido? Chama! Ó. Salvinho pra nós! Garçom! Calorão. Eu vou tirar aquela tela lá agora. E é uma pena. Eu vou botar uns adesivinhos ali. Essa foto tem que pegar a caixa de ferramenta aqui. Aí. Chave 10. Vou tirar aquilo lá que eu já tô me agoniando. Tá aí doido. Antes peguei duas cartelinhas de adesivo lá nos Visa. No Zesa. Colar ali atrás. Ó. Chama aqueles guri. Modelo do GBN. O Janikini. Como é que tá o. Ó, galego, é que é, ó, galego. Oleosa. Não, tô tirando aqui, não é pouco. Tô tirando aqui, não é pouco. Aí, ó. Fumo, mija os caras. Sai daí, não vai terminar isso aí nunca? Não. Meu caralho. Tá, aí tu olha bem, tá, viu? É, viu? Lá embaixo. Seu ali, ó. Aí o Astro GB. Ah, o Astro tá lá. É, chegou. 0,22. Vico dos rodeios. 0,22. É. Controle de qualidade aqui tá ruim, né? Agora não tem mais rodeio, né? Não, agora. Agora o rodeio é na estrada. O rodeio tá aí, ó. O carro de quina. O golpe tá aí, ele tá aí, ó. O motorista. Qualificado. A baiana. Motorista de bermudinha de. Vem cá, meu puto. Fica contigo, né? Só o bermudinha, né? E só o André. Eu vou lá, mulherada. É só... Quero saber do Murilo. É só o que eu tenho, né? É. Dentro do caminhão. Tá, o carro ficou de quê, né? Você tá doido? Meu sonho, né? Aí. Vamos trocar? Sai. Começa. E a carroceria dá até pra carregar pouco. É, como é que é? Eu não lembro, hein? Vou puxar uma safrinha. Puxar uma açainha. É só puxar as borrachinhas e já era. É falador, né, cara? Vamos ver o depois, né? Filmar o antes e o depois, né? Era pra ter filmado antes de erguer, né? Mas vai cara. Já estamos carregados. Aí, isso. Tesão, cara. Dá um grau assim. Às vezes sim, por gosto. Eu lavo só as rodas. Tô lavando tudo já. Né? E aí, como é que é teu nome? Vinícius. Vinícius, e o teu? Também. Nossa. Duplo de Vinícius. O Zé tá meio empolgadinho.
Como é que é o teu nome? Hã? Como é que é o teu nome? Meu nome é Luiz. Luiz, o quê? Ah, conhecido como Zezo. Meu Deus. Eu ia lavar suas rodas, ó. Me lasquei, né? Não, tem nada de... Não, e a Gabi, né? Foi sair pela metade. Segura muita água, a Gabina, né? Ah, a Gabina tá papando. Aprendiz do Mike Pintura. Meu Deus. Pinta direito isso aí, ó, viado. Olha, ó, ficou azul ainda. Primeira mão, só, né? Primeira mão. Tá, primeira mão. Se eu fosse, ficou brilhoso. Tem até a broca, a broca. Ah, não, a é. A trava é uma broca. Meu Deus. Travador do Shank ainda. Quase, temos que segurar essa bola pinta. É, trava. Cortar o dedo. É. Como é que pintou ele? Cortar o dedo. Já pinta a tampa toda já. Olha, não passei um grifo com o dedo. Tá pintado aí, não. É, mas é parecido, hein? Como é? Padrão. Padrão dos guris, né? Só quem que vai pintar? Ah, aí é gato. Natação, né? Aí é gato. Gatorade, né? Gatorade. Aprendi demais pintura. Vou dar uma pintada. Vou dar uma pintada, me alcança a mangueira lá. Pra me tirar o gato aqui. A gataiada, te ficou, né? Uns lavador na noia, né? Ah, é muita clorofila. Ah. Pinta a badaninha, ó. Fibra de carbono. Vamos pintar tudo. Liga fraquinho, ó. Pode ligar? Pode ligar. Vai. Deixa ligar. Op. Foi o Rafa que pintou o perfil? O chassi? Pode ir puxar. Pera aí. Eles pintaram dia de chuva, cara. Não parava de chover. Eu tava louco pra terminar. É, lá atrás ficou bem pintadinho do outro lado, mas aqui, ó, deram uma. Uma. Meio... Quando ele pintou, o caminhão era 30 centímetros do chão, né? Acho que ele estava deitado. Aí não tinha muito o que fazer. Não. Puxa lá, Vinícius. Agora, um dos dois vai ter que ir, né? Ah, já tá até brigando com os empregados, né? Ah, já aqui. Tá já até brigando com os empregados, né? Tô aprendendo contigo, né? Tu é mijada que voa direto, né? Me atrasei já, né? Chama!